Olá pessoal, eu sou a Denise da Silva e hoje eu vim fazer a resenha dessa base. A base tão falada ultimamente, a Matte da Ruby Rose. Essa base teve várias youtubers que falaram sobre ela e eu estava muito curiosa de testar e eu fui no Brasil e comprei. Essa minha cor daqui é a L17. E tem várias cores, para pessoa mais escura do que eu, para pessoas mais claras. Essa base, em todo o Brasil, você vai encontrar com vários preços diferentes. Geralmente você encontra em lojas que vendam joias, acessórios, coisinhas chinesas, você vai encontrar ela. Mas, na 25 de março, é o melhor preço que você pode encontrar ela. Você encontra até de R$4,90, R$3,90. Mas eu comprei em Salvador e o melhor preço que tem é a Groupon. Minha sobrinha Luana, beijo Nana, ela fez essa pesquisa pra mim e aí eu pedi pra ela, eu disse pra ela qual que eu queria. Ela foi muito paciente porque ela foi lá, procurou, testou. Você só precisa fazer um pouquinho de atenção porque essa base ela oxida. Mas vamos pra resenha que eu vou mostrar pra vocês como ela cobre. A diferença dessa base que é absurda. Vamos lá. Mas essa base eu acho que vale cada centavo que você der nessa base, ela tá valendo. Porque ainda que ela custasse R$20, eu ainda assim compraria, porque ela vale bastante. Ela tem 29ml, ela é cremosa, mas é um cremoso que você consegue ir espalhando tranquilamente antes de ela secar. Depois que seca, ela fica sequinha no rosto, ela é muito agradável. Ela não tem aquela coisa muito seca que vai puxando a sua pele, não. Ela fica muito confortável no rosto, mas fica bem sequinha. A durabilidade dela é muito boa e já é a segunda vez que eu uso ela aqui em Roma e fica essa pele assim linda, perfeita. E dura o dia todo. Eu usei com esse pincelzinho aqui, esse pincel oval, como vocês podem ver. E esse pincel, depois eu vou fazer o tutorial pra vocês. Mas essa marca Ruby Rose, ela tá vindo com tudo. Vale cada centavo que você puder estar comprando. Tem essa daqui, eu sei que tem uma outra também, que é a HD. A HD é muito, muito boa mesmo. E eu aconselho você comprar, porque você pode usar ela durante o dia, durante a tarde e à noite e para ocasiões especiais, porque ela não vai deixar você na mão. Eu não tive alergia com ela, porque eu passei ela nessa área aqui dos olhos, que é a parte mais sensível que eu tenho. E qualquer coisinha que eu passo, qualquer produto que tenha alguma composição que possa me dar alergia, começa logo a arder essa área e ele não ardeu. E uma coisa bem legal dessa base é que ela não tem um cheiro desagradável. E o bom é que é tipo assim, né? Essa bisnagazinha tipo pasta de dente, que aí você, na bolsa, você leva pra qualquer lugar e você consegue tirar até a última gota, porque vale cada centavo. Se eu soubesse que ela era tão boa, o quanto é que eu já estou apaixonada por ela, eu teria comprado duas, mas tudo bem. E eu peguei também o corretivo, esse daqui é o Naked Skin, essa embalagem é muito parecida com aquele da Urban Decay. Esse aqui é o L5, ele é igual, tanto a textura como o pincelzinho assim. Ele é igual aquele da Urban Decay, só que esse daqui, ele é da Ruby Rose, o L5, porque ele fica claro em mim, mas depois que eu espalho bem, esfumo bem direitinho, ele se adere à pele, aí depois tem um contorno nas coisas que eu faço. Bem, esse pó daqui, deixa eu mostrar pra vocês, ele é assim, essa cor daqui é a 7, porque ela é amarelazinha. Aí vem com essa esponja, você tira, ó, ele tem esse fundo meio amarelo. Aí você fala, Aldi, tá muito claro pra você. Mas essa linha daqui, a Ruby Rose, tem vários pós que faz uma confusão na sua cabeça, você não sabe qual é o melhor. Antes de você comprar, faça uma pesquisazinha no YouTube, porque tá cheio de resenhas. Eu queria testar um outro que é mais redondinho, bujudinho, mas eu não encontrava a cor que eu queria. Esse daqui, ele substitui aquele Banana Power. Pois é,
e realmente substituir, porque ele é bem fininho, legal que ele é compacto, então já vai te dar uma ajudadazinha. Tem até um espelhozinho aqui. E eu coloco pra selar o corretivo em todas as partes que eu coloco aqui assim, que é pra ficar um pouquinho mais claro. Eu coloco e dá super certo. Outra coisa que eu comprei, sempre da Ruby Rose, porque eu estou apaixonada por essa marca. Se ela quiser mandar alguma coisa pra mim, pode mandar, porque eu vou agradecer. Eu queria testar muitas coisas, mas nem tudo eu consegui encontrar. Esse pó bronzeador, mas eu tô com uma dó tão grande, porque ele quebrou. Dá pra ver? Dá, né? Ó. Quebrou porque eu me passei, eu me descuidei, eu não embalei ele, porque se eu embalasse direitinho na mala, não teria acontecido de quebrar. E infelizmente quebrou, mas eu vou compactar ele. Depois eu compacto ele direitinho e aí vai dar pra eu usar, porque esse pó ele fica muito bonito e é bem natural. Na embalagem ele tem escrito pó bronzeador, mas ele é, eu vou usar ele como iluminador, porque ele tem um iluminado muito lindo e esse daqui é o número 12. E é isso, pessoal, espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, não esqueçam de deixar o joinha pra mim e inscrever-se aqui no canal para muitos outros vídeos e novidades. Se vocês quiserem um tutorial sobre qualquer um desses produtos que eu mostrei aqui pra vocês, basta vocês deixarem aqui no comentário pra mim. Se você já testou essa base da Ruby Rose, caso você tenha gostado, caso você não tenha gostado, deixa um comentáriozinho aqui pra gente estar trocando ideias, ok? Um beijo e até o próximo vídeo. E não esqueçam de clicar no sininho para poder vocês estarem acompanhando todos os vídeos, porque nem sempre o YouTube manda os vídeos para os inscritos, ok? Um beijo, tchau!